Fala galera, beleza? E aí? Mais um vídeo agora de notícias de jogos classificados com vocês. JC Detona com vocês aqui e meu colega Mosco. E aí, Mosco, beleza? Beleza, pessoal. Então é isso aí. Bom, as últimas notícias que nós temos, infelizmente, nessa semana, ou felizmente, né? Foi somente sobre o Nintendo Switch mesmo. A hype ainda vive. Em uma entrevista sobre o Nintendo Switch, a entrevista foi traduzida meio mais ou menos pro inglês, né? Ele fala sobre várias coisas que ficaram um pouco em branco, né? Com a apresentação do vídeo do YouTube. Ele fala sobre não a possibilidade, mas ele fala que naquela imagem que a gente tem as third parties, na verdade, existem muito mais third parties além daquelas mostradas que fecharam com a Nintendo, né? Isso é sensacional, né? Se parar pra pensar, né? Com certeza. A lista que eles mostraram era a lista parcial. Pois é, com certeza, porque a gente vê assim, uma das críticas que aconteceram no, no cenário aí nesses dias com esse lançamento do vídeo da Nintendo é que algumas pessoas estavam duvidando realmente que essas third parties iam ter alguma participação de verdade nos vídeos, nos jogos, né, pro novo console da Nintendo. E que esses jogos que foram mostrados ali não passavam de propaganda enganosa, né? Então, essa propaganda enganosa aí tinha até, não sei se vocês já viram, um cara chamado Review Tech USA, ele entrou em uma fúria tremenda falando mal da Nintendo como se ela fosse, sei lá, uma EA da vida, assim, que só sabe mentir acerca do produto que vai vender, né? Mas a gente tá vendo, assim, que é o que tudo indica, a Nintendo realmente vai ter aí a ajuda de várias third parties. Tomara que não seja que nem foi a ajuda dada para o Wii U, né? Foi uma ajuda à minha boca, e assim que o console começou a perder popularidade, todo mundo pulou fora. Eu acredito que nesse caso aí, essas third parties vão ficar mais tempo aí pra ajudar o novo console da Nintendo. Entre os jogos que já foram confirmados pela Nintendo, agora a Koei Tecmo já confirmou mais um jogo que vai ser lançado, que vai ser daquela série Nobunaga's Empire. Eu esqueci, infelizmente, o nome agora completo. Mas é um jogo de militar e estratégia baseado na história japonesa da guerra do Nobunaga, né? Nobunaga's Ambition. Obrigado. E já está confirmado para a Nintendo NX, para o Japão. Ou seja, aquela coisa que eu falava que a Nintendo vai colar com as empresas japonesas realmente é verdade, né? E aí faz sentido porque esse novo videogame é praticamente um portátil, né? Só que é um portátil que você não pode levar para o trabalho, por exemplo, porque ele morre no caminho de ida para o trabalho. É 3 horas de duração, né, que tem a bateria dele. Comparada com um DS que eu carrego hoje, ele dura a semana inteira. É. Mas o... Então, e o mercado japonês, ele tá aparentemente se convertendo quase que 100% pra mobile, não, né? Pra portáteis, né? Então a Nintendo aí, tendo força no mercado japonês, com empresas japonesas nesse novo videogame dele aí, é só mais uma confirmação dessa tendência japonesa de transição do console de casa para uma versão mobile, que até o console de casa agora é portátil, né? E mais os detalhes que o senhor Kimishima falou na entrevista, ele falou sobre a ótima reação das pessoas, né, e nos mais de 20 milhões de visualizações no YouTube, tendo praticamente mais de 90% de aceitação, né, de likes lá naquele vídeo. Além disso, ele também falou sobre a Nintendo estar interessada em fazer jogos em realidade virtual, mas não para agora. E meio que deixou em aberto, porque ele falou que essa possibilidade é bem impossível, porque ele falou sobre a possibilidade de colocar... Não a possibilidade, mas que vai haver add-ons, né, pro Nintendo NX. Assim como a gente via Sega CD pro Mega Drive, assim como a gente via Sega 32X pro Mega Drive também, né? Mas eu não acho que nessa forma, mas acho que só mais uma forma de você aumentar o potencial do videogame, né? Não precisa trocar ele por completo. Ele também falou sobre essa questão dos add-ons que vão ser colocados mais pra frente em relação ao jogo, né? Tomara que isso daí não signifique que a Nintendo vai seguir o caminho da Sega, né? Porque a Sega começou com esse negócio de fazer add-ons, daqui a pouco ela se dividiu em duas vertentes diferentes, a Saturno e a... nem lembro o nome da outra. E no fim, a nossa querida Sega acabou seguindo o caminho das empresas da história, né? Uhum.
seguiu para falência. Mas é, talvez esses add-ons que a Nintendo tá fazendo aí seja só mais uma, sei lá, é, só uma evolução dos videogames, que eles estão ficando cada vez mais parecidos com computadores, né? A gente não troca o computador, a gente troca uma peça, né? Isso. Mas bora ver se é isso aí ou se é a Nintendo seguindo o caminho da Sega, né? Uhum. Sobre a previsão de vendas, também foi perguntado, e nessa entrevista com o cara, com o da Bloomberg, né, que foi feita, falou-se sobre a possibilidade de vender, no primeiro mês de lançamento, a mais de 2 milhões de unidades, e no primeiro ano vender até 12 milhões de unidades. E é um número bastante alto, se você parar para pensar, e um dos grandes medos que as pessoas têm é em relação aos números que o Wii fez no seu primeiro ano, em que o Wii vendeu tanto no seu primeiro ano, que faltou o Wii nas lojas. Então, uma da preocupação das pessoas é que não falte NX, né, nas lojas, que foi uma certa preocupação desse entrevistador. E o próprio Kimishima falou sobre isso e disse que a Nintendo está preparada, caso haja realmente um aumento na demanda, a produzir mais videogames. Então, isso não é preocupação. Pois é, porque e é até um pouco estranho assim, né? A gente vem, a Nintendo saindo de um videogame que não fez muito bem nas vendas, né? Com uma perspectiva de venda alta. Por que será isso, assim? Talvez essa última geração de videogames tenha sido uma geração que, em geral, decepcionou o público e eles estão já na expectativa dessa nova geração? Ou é porque a Nintendo trouxe um console aí que é completamente diferente do que a gente tinha visto no passado, né? É como se fosse um salto mais corajoso na direção do Wii U, né? Com aquela tela que você pode andar de um lado para o outro. Agora o videogame é essa tela. Então, eu sei lá, talvez porque você já sou um pouco medrosa, né? Eu não consigo entender porque é que a expectativa de venda é tão alta assim, não. Vai ver só por causa da hype, porque 90% de likes num vídeo da Nintendo, sendo que a gente vê a Nintendo sendo massacrada e trucidada em tudo que é vídeo por aí dentro da internet, né? Faz a gente pensar duas coisas assim, né? Será que quem realmente fala mal da Nintendo é uma minoria bem vocal, assim, no mundo dos videogames? Ou será que as pessoas só falam mal da Nintendo pra parecer legaisinhas, né? Pois é. Falaram também sobre os possíveis bundles e o quanto que o preço do videogame pode variar, né? Talvez o bundle mais simples fique em torno de $250 e um bundle mais complicado, um bundle mais trabalhado, talvez com Zelda e um desenho de Zelda e um controle com Triforce e essas coisas. Preciso. Pode chegar a $350, o que realmente é feito uma certa pergunta para as pessoas acharam esse preço bastante razoável. Pois é, né? Convertendo para reais pode ficar caro ou muito caro. Ele também confirmou que a Nintendo vai fazer uma apresentação no dia 12 de janeiro do ano que vem, onde eles vão responder todas as perguntas que ficaram faltando, né, respostas, além de apresentar ali naquele dia os jogos que vão ser lançados no videogame, tanto no primeiro como no lançamento, como no decorrer daquele primeiro ano. A gente sabe que vai ter Zelda, né? Isso aí é uma coisa certa, porque esse Zelda da Nintendo ele está em pré-produção desde antes de lançar o Nintendo Wii U. É. E agora que eles vão lançar, né, para esse NX, ou Nintendo Switch, para falar a verdade. É engraçado porque a gente lembra que o Nintendo Wii tinha um Zelda para si, né, que ia ser lançado para ele, ia ser o Zelda do Nintendo Wii, que acabou sendo o Skyward Sword. Muita gente comenta que a Nintendo perdeu o tempo para lançar o Skyward Sword e lançou muito no fim da vida do videogame. Que as pessoas já estavam na expectativa de comprar um videogame novo, já não estavam armazenando seu Nintendo Wii. E o jogo não fez tanto sucesso assim quanto era esperado que um jogo de Zelda fizesse. Aí a gente pega esse novo Zelda agora, que era pra ser o Zelda Wii U, e agora ele vai virar o Zelda Nintendo Switch, né? Isso quer dizer o quê? Que talvez a Nintendo tenha ficado com medo, com toda certeza, porque se ele tivesse lançado esse jogo só por Nintendo Wii U, o jogo tinha falhado, ia falhar, né? Ela ficou com medo de lançar esse jogo só por Nintendo Wii U e repetiu o que aconteceu com o Zelda Skyward Sword, só que assim, numa ordem de grandeza muito maior, o jogo ia vender bolhufas, assim, pra o que um jogo do Zelda deveria fazer. Então eles esperavam lançar como carro-chefe no novo Nintendo Switch. Quem sabe essa seja uma das expectativas que tá aumentando o número de vendas esperadas pro videogame, né? Que as pessoas têm tanta vontade de jogar um Zelda novo que elas vão comprar um videogame pra isso. É isso aí. E numa outra notícia agora, saindo um pouco da entrevista do Kimishima, a gente tem que Pokémon GO
realmente ajudou na hype dos próximos Pokémons. Ele tá sendo um dos vídeos mais procurados pela internet, esse Pokémon Sun and Moon, que vai sair, né? E além disso, eles ajudaram também na venda de hardwares da Nintendo. Em relação ao mesmo mês, em relação aos anos passados, eles viram que teve um certo aumento, uma certa procura maior também. Né? Pois é. Interessante, né? Isso que realmente está acontecendo, que o Regis Fizame falou, né? Que eles vão colocar os jogos no celular, não como uma forma de vender o jogo do celular em si, mas como uma forma de você trazer essa pessoa que joga no celular para a empresa, para o produto principal, né? Que são os videogames. Pois é, então, na verdade, eu não quero nem saber nada de Pokémon no Go, não. Eu quero saber quando é que a Nintendo vai lançar o Pokédex. É o celular da Nintendo, Pokédex. Aí você pode telefonar para as pessoas, mas principalmente jogar Pokémon. Vai ser o mais importante do celular dela. É. Existe um certo rumor que fala sobre o próprio tablet do Switch. O próprio tablet do Switch ser um tablet mesmo. Assim, tem a função de tablet. Já é confirmado que ele tem a função multi-touch, né? Que você pode usar os dedos para poder mexer nele, isso, né? E talvez seja uma forma de você jogar os próprios jogos da Nintendo que seja lançado para celular, também peguem neles, né? Além de outros apps, com certeza, né? Uma outra notícia foi confirmado pela Nintendo que, obviamente, o videogame vai ser de cartão, Nintendo Switch, e que no lançamento, esse cartão, o básico vai ter a capacidade de 16 GB de espaço. Aí você pensa, 16 GB? Isso é pouco, né? Uhum. Para os 60 GB que nós temos nas mídias de hoje em dia. Só que você tem que lembrar que esse é o básico, né? Só para ter uma ideia, o básico do 3DS é de 2 GB. Só que você já tem jogos no 3DS que chegam a 8. Assim como na época do DS, você tinha o básico ali de 64 MB, mas você tinha o básico de 16 megas no DS, mas você tinha jogos que chegavam no 512 também, de tamanho. É estranho, né? Uhum. Então esse 16 GB aqui pode chegar no 64, 128, dependendo do jogo, com certeza. Isso é a Nintendo sendo mão de vaca, como sempre, né? Uma empresa mão de vaca não gosta de gastar dinheiro. É por isso que quando ela tem videogame que não vende quase nada, ela ainda consegue fazer lucro. Porque o bicho é muquirana, essa Nintendo, né? Mas se viu um negócio desse, mas pelo amor de Deus. Uhum. Um negócio só com até que é 16 GB. 16 GB. 16 GB, saiu o meu celular, Android, tá todo lotado já. E é 16 GB que tem nesse troço. Não, mas como isso é o básico, né? Isso é básico nada, isso é o Android que sempre tem esse problema, mas... Bem, a Nintendo tá aí fazendo essa muquiranagem dela, mas é assim que ela faz lucro, né? Uhum. Usando a força quando é necessário. É, mas aí... Como uma matemática que eu falei. Se o jogo básico do 3DS chega a 2 GB e pode chegar a 8, e se você for falar para trás que o do DS, o jogo básico, era 16 MB, mas você tinha jogos com 512, né? Uhum. Então você precisa, esses 16 GB podem passar de 100 GB rapidamente. É, eu já vejo o review tá aqui, você falando assim, 16 GB! A Nintendo! Mentirosa! Só vai ter 16 GB! Isso não roda nem Call of Duty! Ele gosta de falar mal da Nintendo pra caramba lá, sem base nenhuma. Rapaz, mas o cara falou tanta besteira no vídeo dele que você vai nos comentários do vídeo do cara e não tem ninguém, uma viva alma, concordando com ele. Isso não é, assim, porque dá pra ver assim que aqui a gente é partidário da Nintendo, a gente gosta da Nintendo, assim, né? Mas assim, eu não passo a mão na cabeça quando ela faz besteira, não. Mas eu gosto da Nintendo, né? Então tem muita gente aí que também não passa a mão na cabeça da Nintendo e não tá nem aí, não compra os videogames dela, né? Que não é o meu caso. Mas que tem gente que fala mal da Nintendo sem base, sem pra quê, sem porquê, assim, tem. Eu lembro dos irmãos Piologo, né, quando eles foram jogar, falavam mal só da Nintendo Wii, e eles falaram bem do Mario 3D World, né? Porque o jogo era bom, pô. Então, você tinha um jogo que era bom, que até os irmãos Piologo, que não gostavam do Nintendo Wii, falaram bem, né? Mas haviam pessoas aí que falavam mal do jogo do Mario 3D World, assim, sem base nenhuma, pô. Só falavam mal pra falar mal. Não estou dizendo que eu não concordo com opiniões alheias, né? Diferentes da minha. Estou dizendo que realmente tem gente aí que fala mal da Nintendo porque é legal falar mal da Nintendo. Verdade. Mas legal ainda é falar mal da Sony, macho. Mas também é muito fácil falar mal. Com todo o respeito. Então, você tem mais alguma coisa a acrescentar? Alguma opinião? Não? Falei tudo que tinha para falar.
a Nintendo aparentemente está querendo jogar certo, né? Uhum. Então ela adiou o Zelda para esse novo console, tá aí vindo com uns cartuchos com pouca memória, né? Por enquanto. Não, básico é 16. Ela tem várias third party para mostrar, mas não mostrou todas, ou seja, talvez ela esteja com medo de ter aquele abandonar o navio que aconteceu com o Nintendo Wii U, né? Uhum. Então, ao que tudo indica, para esse novo videogame dela, ela tá fazendo o dever de casa. Então, se existe algum dono de Nintendo Wii U aí que se sente lesado porque o seu videogame durou pouco tempo de vida, eu acho que o Nintendo Switch vai durar mais, né? É. Apesar de que o Nintendo Wii U não tá sendo descontinuado não, né? Uhum. Porque ela demora para descontinuar os videogames dela. É, mas ela vai encher de Kirby e de minigames também. Né? também. Então, quem ainda queria jogar um Mario 3D World, ainda vale a pena comprar um Nintendo Wii U. É a minha previsão aí. É isso aí. Então, pessoal, isso foi o Jogo Clássico e Detonados com vocês, com mais um monte de notícias aí ao mesmo tempo, tudo junto e misturado. Infelizmente foram só notícias da Nintendo mesmo, porque... Que você não entende isso, caramba! É, porque Xbox e PS4 realmente não contaram nada de novo essa semana. Mas não se preocupem que nessas notícias vão ter todos os videogames sim, tá ok? Então, tenham todos uma ótima noite. Isso foi Jogos Clássicos com vocês e meu amigo... Mosco. Então... Falou, valeu!